Fala pessoal, tudo bem? Quem fala é estou com mais um vídeo. Eu vou continuar nesse lugar aqui, não que a gente vai fazer mais, sempre que acabamos como foi, mas a gente vai fazer um lugar aqui que você está com seus amigos aqui. Vocês podem construir vários cabanas. Ó, bem rápido, simples também. Vai pra cá. Aí sim vou ficar. Não tá, droga. Vocês podem fazer assim também. Mas difícil acontecer aquele ali. Mas eu tô mostrando só uma ideia, não vou fazer assim. E agora? A gente pode tentar fazer uma fogueira aqui. Show. Vamos ver. Aqui no meio tem que ser, né? Na verdade é bem fácil fazer fogueira, cara. Eu só vejo que é mais legal, mas não dá pra fazer nem MCPE. Porque não tem aquele negócio que você pode pôr, mas eu esqueci o nome, cara. Onde tá o Netherrack aqui? Ai, que droga. Ah, tá aqui. Ai, agora você pegou um fim de fio, pô. Você vai ficar queimando pra sempre. Acho que até chover, só que para. Aí, deixa eu pôr aqui de noite. Ah, como é que põe aqui mesmo, velho? Cara, eu não sei, velho. Mas dá pra ficar de noite aqui, você fica aqui com os amigos. E assim é legal. Bom. Não sei o que eu vou fazer no próximo vídeo. Acho. Eu vi uma coisa legal pra fazer lá, cara. Não vai demorar. Eu acho que depois também vou fazer um vídeo lá no... Não, vai demorar uma década. Mas foi esse vídeo. Tchau.